Vera Ferreira, mais conhecida como Veríssima, casou com Ricardo Neves no último fim de semana. Além de ter trocado as alianças, a ex-concorrente da Casa dos Segredos batizou o filho que tem em comum com o agora marido, o pequeno Lucas, de 2 anos. Um dia de festa que contou com a presença de ex-concorrentes do reality show da TV, entre eles o casal Rubem e Tatiana, que fizeram questão de partilhar algumas imagens do grande dia na conta que tem no YouTube. Siga o link.